A mecânica que você procura para o seu carro tem que ser de confiança. A Nunes e Conter tem profissionais qualificados e certificados com equipamentos de última geração, além de levar a marca Bosch Car Service à sua frente. Precisou de mecânica? Nunes e Conter, na rua João Pessoa, número 933. Nessa sexta-feira, na Pinvest, ocorre o primeiro dia de campo Eckert Agronegócios e o décimo NAT Tapes, promovido pelo Instituto Rio-Grandense do Arroz. Na programação do encontro estão visitas às lavouras com produção de sementes IRGA 429 e, logo após, os visitantes poderão conhecer a produção com a soja 6000, que produz 100 sacos de soja por hectare em solo de várzea. E, por último, os visitantes conhecerão o manejo com a semente IRGA 424RI, que tem a ferramenta de controle do arroz vermelho, o que garante melhor produtividade. Além disso, os visitantes poderão conhecer o portfólio de diversas empresas da região em estandes instalados no campo. Ao fim do evento, será servido um churrasco promovido pela empresa Eckert Agronegócios. Os interessados devem confirmar presença no evento pelo telefone 3672-1326. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.